Bom, como vocês estão vendo aí na tela, nós temos dois exercícios de arpejos, tá? Eu vou fazer rapidamente aqui mostrar para vocês como interpretar o que está escrito aqui, tá? Esse exercício consiste em exercício para a gente praticar a mão direita, a palheta, tá? A palhetada, fazendo arpejos nas cordas soltas do cavaquinho. Então, como vocês podem ver, aí no primeiro compasso, 2 por 4, né? A gente tem dois tempos e a gente tem aqui o ritornelo, né, que está fechado aqui no segundo compasso, ou seja, a gente vai ficar fazendo um loop em torno desses dois compassos aqui, tá? Aqui embaixo a gente tem a tablatura da mesma forma, a tablatura que indica a corda que tu tem que tocar no cavaquinho, lembrando que na linha de baixo é a corda ré, corda 4, e na linha de cima é a corda ré, corda 1. Então linha de baixo, corda ré, corda grave, e linha de cima, tá? A corda 1, corda ré aguda. Bom, dito isso, a gente tem aqui a ordem das palhetadas, tá? Então, como que vocês devem tocar o sentido da palheta? Começando com a palheta para baixo, para cima, para baixo, para cima, para baixo, para cima, para baixo, para cima, e assim vai. Sempre alternado, tá? Então, como que ficaria esse exercício? Vou tocar uma vez bem lento, só para mostrar como que ele vai ficar na prática. Então, primeira palhetada na corda ré para baixo, segunda palhetada na corda sol para cima, terceira palhetada na corda si para baixo e quarta palhetada na corda ré para cima. E depois que a gente chega lá no ré agudo, a gente volta para o grave e repete. Então, a gente sempre vai fazer esse salto do ré agudo para o ré grave, tá? Então, o exercício vai consistir no seguinte. Então o exercício vai ser tocado da seguinte forma: a mão esquerda não faz nada, tá? Ela só segura o braço aqui para o cavaquinho não cair, mas ela não tá tocando nenhuma nota, nenhum acorde, nem nada, tá? Então vamos lá. O exercício é bem simples, mas ele tem alguns detalhes importantes que tu tem que observar para poder, a partir desse exercício, fazer os demais que vão surgir da mesma forma, de uma forma que realmente é eficiente e vai te trazer um resultado técnico aqui da mão direita, tá? Primeira delas, não dá para tocar dessa forma, onde as notas são cada uma com um volume, com uma intensidade diferente, por exemplo. Não dá, fica bagunçado, fica feio, fica horrível. Pensa numa música, né? Fica feio tocar dessa forma. Então a gente vai procurar tocar sempre com a mesma intensidade. Posso tocar tudo mais baixinho? Mas o ideal é que a gente toque numa intensidade normal, média, tá? Tá? Outra coisa, o movimento da mão. Quando eu toco para baixo, eu já tô fazendo o movimento para pegar propositalmente a próxima corda no movimento alternado. E eu vou fazer isso sem apoiar o dedo, sem apoiar a mão na tampa do instrumento, que isso diminui a vibração e consequentemente diminui o volume do instrumento, né? Impede que o tampo vibre. Então eu vou ficar com a mão sem encostar no instrumento, tá? E vou tentar fazer o movimento o mais econômico possível. Ou seja, eu não vou fazer isso aqui, ó. Eu nem consigo tocar daí as cordas. Eu jogo a mão para longe do instrumento, quando eu volto já errei a corda. Eu vou tentar deixar a mão o mais perto possível da corda. Tá?
E vou fazer o exercício de uma forma lenta. Eu não tenho que me preocupar com a velocidade, eu tenho que me preocupar com a qualidade do som que eu tiro e com a precisão de cada nota, tá? Com a intensidade do som ser parelhinha, não ser uma nota destoando da outra, e também com a clareza do som, tá? O som tem que sair limpo. Isso é o que interessa. A velocidade, com o tempo, ela vem automaticamente, tá? Vamos para fazer o segundo exercício, que como vocês podem ver, ele está aqui nos outros dois compassos, certo? Tem o ritornelo aqui e tem o ritornelo aqui, então a gente vai ficar fazendo um loop nesses próximos dois compassos, também tocando com a palhetada alternada, tá? Então todas as notas sempre palhetada alternada. Então vamos voltar aqui para o cavaquinho e vamos ver como que ele fica. Vamos lá. Então é isso aqui. E a partir daí eu vou fazer um loop. Vou ficar repetindo diversas vezes esses dois compassos. Vamos lá. Tá? Então, esse exercício é um exercício que já é uma variação do primeiro, tá? E com o qual vocês têm uma dificuldade um pouquinho diferente, que o primeiro ele fazia um salto da quarta para a primeira, que no primeiro ele fazia um salto da primeira para a quarta corda, e no segundo a gente volta, né? A gente volta, sobe e desce na mesma sequência. 4, 3, 2, 1, 2, 3, 4, 3, 4, 3, 2, 1, 2, 3, 4, 3. Tá? E se falando do número de cada corda. Bom, como vocês puderam ver aí, esses são só dois exercícios. A gente tem aqui diversos outros exercícios e tem mais páginas aqui. Tá? A gente está lotado de exercício aqui. Ó, vou mostrar para vocês aqui. Olha quanto exercício a gente tem. Mais páginas aqui. Então tem inúmeras variações desse exercício que eu mostrei para vocês. Esse é um conteúdo exclusivo do curso Tocando Bandolim, que eu estou compartilhando aqui nessa sequência de aulas gratuitas para te dar uma palhinha aí de como a gente trabalha dentro do curso e te ajudar também com elementos técnicos, com exercícios que dão resultado e também te mostrando a forma correta de fazer o exercício, tá? Então foi essa a parte de mão direita. Tu pode fazer inúmeras variações desse exercício para incrementar aí o movimento e treinar aí a precisão e variações desse movimento de arpejo e de palhetada, tá? Fica à vontade para fazer isso. No curso a gente mostra já exemplos prontos, tá? Mas por enquanto tu observou aí uma variação do primeiro exercício e pode criar outras variações diversas que tu quiseres para poder tocar e melhorar a tua mão direita. Então essa foi a aula de mão direita, tá? Exercícios para preliminares para mão direita, e eu te espero na próxima aula, onde a gente vai fazer então, vou te mostrar alguns exercícios preliminares para a mão esquerda, para digitação no cavaquinho. Beleza? Então até o próximo vídeo aqui embaixo. Um abraço.